TV Alviverde tem o prazer de lançar o bolão da TV Alviverde. O único bolão dedicado 100% aos jogos do Palmeiras. É isso aí. Todos os jogos do Palmeiras no ano vão estar presentes aí no nosso bolão pra gente brincar, palpitar e se divertir. Então é só você se cadastrar, colocar os seus placares aí antes dos jogos do Palmeiras e ganhar pontos pra subir no nosso ranking. E por que tem um ranking, você deve estar se perguntando? Pô, porque tem prêmio pra você, meu amigo. É isso mesmo. O nosso G4 vai ser premiado duas vezes no ano. Então, ao final do sexto mês desse ano, os quatro primeiros ganham prêmios. Depois a gente vai zerar o ranking e em dezembro, né, no final de dezembro, os outros quatro primeiros vão ser premiados também. Se cadastra, que eu quero ver se você vai me superar na arte de palpitar. Tamo junto. Qualquer dúvida, chama nós. Valeu.